Você já passou pela situação de falar para um grupo de pessoas enquanto você está falando? Você tem um branco e fica. Que eu ia falar mesmo? Já aconteceu isso com você? Se aconteceu, vem comigo que hoje eu vou te mostrar três dicas para você saber improvisar. Olá, speaker. Eu sou Fernanda de Moraes e convido você a fazer parte desse time aqui no YouTube de comunicadores bem-sucedidos, pessoas que se comprometem e se preocupam com a boa comunicação. Seja muito bem-vindo e aproveite para se inscrever aqui no canal e já ativar o sininho para ser o primeiro a receber as notificações com os novos vídeos. Se você acompanhou o noticiário, você viu o que aconteceu com o primeiro-ministro Boris Johnson e a Peppa. Meu Deus, o que que aconteceu? Dá uma olhada. Forgive me. Forgive me. Forgive me. People will have the confidence to stay nearer the place they grew up, to start business. Yesterday I went, as we all must, to Peppa Pig World. I don't know if you've been to Peppa Pig World. Who's been to, hands up anybody who's been to Peppa Pig World? Not enough. I was a bit hazy what I would find at Peppa Pig World, but I loved it. And Peppa Pig World is very much my kind of place. Será que falar da Peppa Pig foi uma boa opção para o Boris Johnson? Provavelmente não, porque quem eram as pessoas que estavam nesse evento? Líderes de alto escalão. Aí imagina, será que todo mundo conhece a Peppa? Será que todos têm criança na família? Será que foi a melhor opção? E quando ele faz a pergunta, quem aqui já foi no mundo da Peppa? Pouquíssimos responderam, então a interação foi zero, foi bem negativa. Veja agora três dicas para você improvisar. E a primeira é não entrar em pânico. Quando você percebeu que esqueceu qual é a próxima informação ou se perdeu nas suas anotações, calma, respira fundo, direciona o olhar para as pessoas, faz um sorriso e vem para a dica 2. Na segunda dica, você vai pensar o seguinte: quem é a sua audiência? São pessoas mais formais ou mais informais? São pessoas que sabem a respeito do assunto ou nunca ouviram falar a respeito disso? Se for um grupo menor de pessoas, 4, 10 pessoas, faça uma pergunta aberta para interagir. Jogue a responsabilidade nas pessoas. E o que é uma pergunta aberta, Fernanda? É aquela em que a resposta não é sim ou não. Essa é uma pergunta fechada. Na pergunta aberta, a resposta traz detalhes, traz informações, traz ideias, por exemplo. O que você pensa sobre isso que eu comentei agora? Você já teve uma experiência parecida? Conte pra mim. Percebe? Você dá a chance de escutar. Enquanto você escuta, vá organizando seus pensamentos. E a terceira dica é você encarar o momento de improviso não como algo terrível, mas como uma oportunidade. Oportunidade, Fernanda, oportunidade para quê? Para você fugir do seu roteiro e trazer outras informações, outras ideias. Sabe qual é a minha sugestão? Que você conte uma história, é claro que tenha relação com o assunto, uma experiência que você teve, algo que você viveu, que com certeza vai ilustrar aquele momento e você vai se sair muito bem na situação. Gostou das dicas? Então lembre-se, não entre em pânico, pense em quem é a sua audiência e faça uma pergunta e conte uma história. Espero que essas dicas sejam relevantes para você e que você, quando precisar, coloque em prática. Te vejo muito em breve, speaker. Tchau, tchau!